Pessoal, vamos falar sobre o Congresso do Partido Comunista Chinês que começou agora e a expectativa é que reeleja Xi Jinping para uma ditadura vitalícia por lá. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Não Sei Dizer, Onça Vegana e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Bom, começou hoje, na verdade começou uh, no dia 13 de outubro, o, uh, o, o congresso do Partido Comunista Chinês lá na China que vai decidir quem será o próximo presidente da China. Só que para quem não sabe como funciona lá, a situação é a seguinte, antes do congresso de verdade, eles têm o chamado congresso secreto, que aconteceu ali entre final de setembro e início de outubro. E nesse congresso secreto, eles já decidem na verdade tudo que eles vão decidir no congresso principal. O congresso principal passa a ser quase que uma cerimônia conhecida. Então assim, o quebra-pau mesmo aconteceu ali no final de setembro início de outubro lembra aquela época que o Xi Jinping estava até sumido que o pessoal até falou que poderia ter golpe coisa e tal no final das contas não teve nada é, o que tal porque ele estava sumido ele estava sumido porque ele estava nesse congresso oculto do partido comunista chinês é um congresso que não reúne todos todo o partido reúne só as lideranças principais mas é ali que o pessoal quebra o pau e decide o que que vai ser e aí depois quando tem o congresso Real, que é o que está acontecendo agora, é basicamente uma formalidade para ressaltar o que já foi decidido. E bom, o que foi decidido nesse congresso oculto, ninguém sabe, eles guardam entre eles, a gente só vai saber quando sair o resultado do congresso uh, normal. A única coisa que eu digo para vocês é, não esperem nenhuma surpresa, porque se houvesse surpresa, isso já teria transparecido, já teria acontecido. Né? Então o mais provável é que sim, o Partido Comunista Chinês vai reconduzir Xi Jinping para um terceiro mandato na presidência da China, né? E o que, que isso significa? Tradicionalmente, todos os líderes políticos na China que ficaram mais de dois mandatos acabaram ficando vitalícios. Que foi o uh, o Deng Xiaoping e o Mao, né? Foram os dois líderes que ficaram mais de dois mandatos e daí ficaram até a morte deles. Tudo indica que a gente vai ver a mesma coisa acontecer com Xi Jinping. E no final das contas, o que, que o que, que havia de possível discordância aí? Havia o grupo do Le Ke que é um, um, um opositor a ele lá dentro do partido, que estava promovendo a tese que a política de Covid-0 do Xi Jinping estava levando a muito problema econômico, estava na hora de abandonar essa política. E, de fato, a gente sabe que é uma besteira, porque a China não vai conseguir nunca reabrir totalmente, porque sempre que reabrir vai infectar um monte de gente, vão fechar de novo. Não adianta. A única saída de uma pandemia é as pessoas terem a imunidade de rebanho. Ao contrário do que o pessoal diz, não tem outra saída além dessa. Né? Mas enfim, a gente já teve um comunicado do Xi Jinping dizendo que a, COVID, a política de Covid-0 continua na China, o que significa que muito provavelmente no quebra-pau que teve lá no Congresso Oculto, eles já decidiram manter o Xi Jinping mesmo, o Li Keqiang não teve força para... É, é, propor uma alternativa, colocar alguma alternativa ali. né? Eles esperavam justamente que ele tivesse essa capacidade, por quê? Porque a China está sofrendo muito economicamente, a gente já falou sobre vários problemas econômicos da China, a questão da Evergrande, a questão dos bancos que estão com problema, enfim, está tá cheio de problema na economia chinesa, e eles esperavam que é, a, a ideia do Li Keqiang, que era acabar com a, a política do, do, da Covid-0, desse pelo menos uma melhorada no ambiente econômico, né? Não pare parece que não vai ser isso que vamos ter. Vamos ter um terceiro mandato do Xi Jinping, o que provavelmente significa que ele vai ficar. Até o final da vida dele. né E olha só, para quem não gosta do comunismo, isso na verdade é uma boa notícia, porque, como eu falei outras vezes, a troca do Xi Jinping faria subir um outro líder que teria mais força para manter, para melhorar a economia e coisa e tal. Então, se você, como eu, quer ver na verdade o fim do regime comunista na China, a reeleição do Xi Jinping. É a melhor coisa, mostra que o, o Partido Comunista não quer ver outras alternativas, vai congelar nessa visão, e daí você tem muito mais chance de ter uma queda acentuada da economia, ter realmente problemas, e até quem sabe a China acordar do comunismo. Né? Uma, um protesto que aconteceu, é um raro protesto, no dia da abertura desse Congresso, está vendo? Um rapaz solitário botou duas faixas aqui no viaduto e. Botou fogo em algumas, algumas coisas para chamar atenção, né, para fazer uma coluna de fumaça. Rapidamente a polícia chegou, prendeu o rapaz, tirou as faixas e coisa e tal, mas chegaram a tirar foto das faixas, está aqui. Eu até fiz um tweet explicando o que estava que escrito aqui: né? É, não aos testes de Covid, sim a comida. Não aos lockdowns, sim a liberdade. Não à revolução cultural, sim à reformas. Não a líderes, sim a votos. Não seja escravo, seja um cidadão. Estudantes façam greve, trabalhadores façam greve, removam o traidor e ditador Xi Jinping. Pois é, rapaz, isso não é comum lá na China esse tipo de protesto, não, né? O, o rapaz que fez esse protesto provavelmente já está passando um aperto aí na mão da polícia. Mas, enfim, é... o que a gente espera é isso: o Congresso chinês vai ratificar, ou seja, vai manter o nome do Xi Jinping para um próximo mandato e é isso daí. E a China vai continuar a sua luta econômica. Vamos ver o, a, até onde aguenta esse comunismo capitalista da China. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.